E 2 dias depois do deputado Eduardo Bolsonaro defender uma 5G no Brasil sem, abre aspas, espionagem da China, o vice-presidente Hamilton Mourão disse que os dois países devem caminhar juntos. Vamos conversar sobre isso com Kenzo Matida? Oi, Kenzo, boa tarde para você. Olá, Glória, Dani, muito boa tarde a vocês, boa tarde a todos. Pois é, foi na abertura de um seminário do Conselho Empresarial Brasil-China. Mourão reforçou que o país asiático é o maior parceiro comercial do Brasil em uma década. Na chegada ao evento, ele também minimizou as declarações do deputado Eduardo Bolsonaro, que gerou mal-estar com a Embaixada da China no Brasil ao longo dessa semana. A gente acompanhou isso aqui. A Raquel Vargas traz os detalhes sobre esse assunto. Fala ao vivo com a gente agora. Raquel, boa tarde. Oi, Kenzo. Boa tarde para você e a todos. Olha, o vice-presidente da República, Hamilton Mourão, disse que foi apenas uma declaração e que o deputado federal Eduardo Bolsonaro, que é presidente da Comissão de Relações Exteriores lá na Câmara, não representa o governo. No evento, ele destacou também a boa relação entre os dois países, Brasil e China, especialmente a relação comercial, que, segundo o vice-presidente, foi intensificada durante a pandemia do novo coronavírus. Esse aceno é muito importante porque ocorre no momento em que a Embaixada da China subiu o tom após essas postagens do deputado federal. Por quê? Vamos lembrar, na terça-feira, a China publicou uma nota dizendo o seguinte, ameaçando consequências negativas a quem perturbar a relação China-Brasil. No dia anterior, na segunda-feira à noite, o deputado foi às redes sociais, fez ali uma sequência de 6 postagens falando sobre o mercado 5G. E ele escreveu o seguinte, que o governo declarou apoio à aliança lançada pelo presidente americano Donald Trump por um 5G seguro e sem espionagem chinesa. Ele acabou apagando esse primeiro trecho dessa postagem. Eu conversei com um deputado por telefone, ele disse o seguinte, eu apaguei essa postagem para não associar uma opinião pessoal minha à do governo, mas já era tarde demais, a repercussão já tinha sido muito grande. A embaixada disse que as acusações feitas pelo deputado são infundadas e solapam a relação entre os dois países. O Itamaraty, numa nota obtida pelo nosso âncora Caio Junqueira, não gostou muito dessa postura da Embaixada da China. Disse que o tom da nota foi ofensivo, desrespeitoso e também disse que a imagem da China junto à população brasileira fica prejudicada e que não é adequado diplomatas irem para as redes sociais para tratar sobre esse tipo de assunto. Vamos então ouvir um trecho do que disse o vice-presidente da República sobre toda essa história. É exatamente o que você falou, declaração, nada mais do que isso, né? Nós estamos trabalhando aqui de forma, vamos dizer assim, objetiva e mantendo contato, né, com a nossa contraparte da China. Então, isso aí a gente segue o nosso trabalho normal aqui do governo. É, mas a Comissão de Relações Exteriores, ela não é governo, né? É uma comissão, né, parlamentar, né, que tem outras atribuições diferentes do que o governo faz. Bom, vem para cá, Yuri Pita, porque a Raquel Vargas, olá, Yuri, boa tarde, bem-vindo ao 360 desta quinta-feira. Yuri, bom, a Raquel Vargas falou com o deputado Eduardo Bolsonaro, que disse que apagou ali o tweet que falava em espionagem chinesa para não associar uma opinião pessoal com uma opinião de governo. Ocorre que não é a primeira vez que uma fala de Eduardo Bolsonaro nas redes sociais desperta a reação de outros países, em especial da China. Eu vou ler aqui um trechinho da nota da embaixada chinesa e aí peço para você fazer uma análise diante desse cenário quase que de isolamento internacional. Com a derrota de Donald Trump, a situação ficou um pouco difícil ali. O presidente Jair Bolsonaro perdeu um parceiro muito poderoso. Olha o que diz a embaixada chinesa. Aconselhamos, instamos essas personalidades, o deputado Eduardo Bolsonaro e outros bolsonaristas, a deixar de seguir a retórica da extrema-direita norte-americana, cessar as desinformações e calúnias sobre a China e a amizade sino-brasileira, evitando ir longe demais no caminho equivocado. Caso contrário, vão arcar com as consequências negativas e carregar a responsabilidade histórica de perturbar a normalidade da parceria China-Brasil. Mourão tenta colocar a poeira para baixo, né? Botar a bola no chão, para ver se acalma um pouco as coisas, porque a China dessa vez reagiu pesado, né, Yuri?
Foi uma nota bastante forte, Daniela. Boa tarde a você, Glória, a quem nos acompanha aqui no 360. E como você disse, o deputado Eduardo Bolsonaro é reincidente nesse tipo de incidente envolvendo redes sociais e a China. E o que, que acontece por parte da diplomacia chinesa, não só aqui no Brasil, mas também em alguns outros países? Eu vi esse relato tempos atrás, algumas semanas atrás, naquela outra crise que envolveu Brasil e China, também uma postagem nas redes sociais do deputado Eduardo Bolsonaro. E ele me dizia, ouvindo o relato de outros executivos do banco em que ele trabalha, que a diplomacia chinesa também estava adotando alguns posicionamentos um pouco mais duros do que normalmente se vê no mundo diplomático em outros países. E por quê? Porque havia muito daquele discurso sobre o coronavírus ser um, abre aspas, vírus chinês, de toda essa, de como isso ficou forte, justamente pelo discurso de Donald Trump, que sempre se refere ao coronavírus como vírus chinês. Mesmo tendo perdido a eleição nos Estados Unidos, e ainda não tenha reconhecido essa derrota, ele ainda está no cargo e ainda faz uso desse cargo para se referir ao coronavírus como vírus chinês, e que havia essa preocupação da diplomacia chinesa como um todo no mundo em evitar ali danos à sua imagem internacional. Num novo cenário com o governo Joe Biden, não é que os Estados Unidos vão passar a ser amiguinhos, entre aspas, da China. Vai continuar havendo uma rivalidade das duas maiores economias do mundo, mas certamente o estilo de enfrentamento nessa rivalidade vai ser diferente. E aí essa retórica de redes sociais, essa retórica que significa jogar para a torcida, mobilizar os seus apoiadores internos aqui no Brasil, mas causar, no mínimo, constrangimento e exigir que a autoridade do governo tenham que se explicar, porque goste ou não, o deputado Eduardo Bolsonaro é o filho do presidente. Quando ele fala isso não deixa de ser retirado do contexto, vai mudar o estilo com que Estados Unidos e China se enfrentam. E aí a grande questão é como o Brasil vai ficar no meio dessa disputa.